líder até agora. Vem fechando a fila o Marcelo Falcão. Vem fechando a fila ali o Marcelo Falcão. Ele no numeral 69, o Gilberto Medeiros. Ele vai pra cima. Vai tentar fazer a ultrapassagem ali. Vai tentar fazer a ultrapassagem. O piloto Gilberto Medeiros. O segundo colocado é o numeral 69. Fechou a sua volta, já fez o dever de casa. Já fez o dever de casa. Já fez a ultrapassar. Já fez para 243. Ele tem também. Já faz a volta aí, encostando ali no piloto no geral. Do primeiro para o segundo colocado. Olha o Marcelo Falcão.